WhatsApp, ela mandou um áudio pra mim de 2 minutos e 20 segundos descrevendo o que aconteceu com esse corpo dela. Eu também achei pesado. 2 minutos e 20 segundos. Eu nem aguento comer um cubo 2 minutos e 20 segundos. 2 pedaladas aconteceram. Nem tem potencial pra estar recebendo uns áudios desses.